Paracatu preparou uma grande festa para receber o governador Antônio Anastasia, candidato à reeleição. Ao lado do ex-governador Aécio Neves e do ex-presidente Itamar Franco, candidatos ao Senado, Anastasia foi recebido por cerca de 600 pessoas no aeroporto, entre lideranças políticas, prefeitos e eleitores. Ele falou sobre a necessidade de continuar investindo na infraestrutura de Minas para melhorar a qualidade de vida dos agricultores e de toda a população que vive no interior do estado. Investir a favor da infraestrutura para permitir que haja escoamento da produção e aqui há um compromisso meu de fazer no Caminhos de Minas, até entre Ribeiros, o asfaltamento, é uma reivindicação de toda a região famosa e ao mesmo tempo melhorar as estradas rurais, estados vicinais. Os candidatos participaram de carreata e caminharam pelas ruas do centro da cidade, onde cumprimentaram e conversaram com moradores e comerciantes. Aécio Neves destacou a importância da reeleição de Antônio Anastasia para o governo do estado e disse que, junto a Itamar, vai trabalhar no Senado para que Minas continue avançando. Portanto, a candidatura do governador Anastasia, a candidatura do senador Itamar Franco e a minha, na verdade, elas têm esse objetivo, garantir que Minas continue avançando. E essa é uma região que já muito deixou de ser uma perspectiva de futuro. Essa é a região que mais cresce em Minas Gerais e cabe ao Estado continuar criando a infraestrutura e as condições econômicas necessárias para que ela cresça ainda mais.